Depois de quase 2 dias de buscas, foi encontrado o corpo do homem que se afogou no Lago Paraná. Isso foi no final de semana. Cadê as imagens dos mergulhadores, dos bombeiros? A gente tem essas imagens aí. Eles encontraram o corpo da vítima submerso a 3 metros de profundidade e 50 metros, a 50 metros ali da margem do lago. As buscas começaram no domingo. O homem desapareceu na região. Agora sim, as imagens do corpo de bombeiros aí, né? Durante as buscas, ele estava com a família na beira do lago e aí, de repente, desapareceu. Ah, vou ali nadar. Sumiu, gente. Ele foi nadar em uma outra região, segundo a família. E aí, durante 2 dias, aquele sofrimento, a família acompanhando as buscas, o resgate, trabalhando com 4 embarcações, 4 viaturas, 27 bombeiros e, nesses 27 aí, 12 mergulhadores. Até que eles conseguiram, então, achar o corpo desse homem. Que triste, né, gente? Olha, pra quem sabe nadar também é arriscado o Lago Paranoá, viu? Não vai pensando aí nesse calor que vai entrar, que vai nadar. Infelizmente, muitas mortes acontecem.